para sempre sejam louvados Jesus e Maria. Sim, farei sim. Três, sim, farei. Farei sim, mãezinha. Sozinho não posso nada, mas com a graça da Senhora posso tudo. Vou colocar todo o meu esforço nisso. Queridos filhos, hoje, quando celebram aqui já o aniversário das minhas aparições em La Salette, aos meus dois filhinhos, Maximine e Melania, venho mais uma vez do céu para dizer a vocês: sou a Virgem Dolorosa, que ainda hoje verte copiosas lágrimas, porque os meus filhos vivem e morrem habitualmente no pecado, e a cada hora que passa, perco mais um filho que se afasta de mim e se perde, e não há ninguém para me ajudar a salvar esses filhos. Sou a Mãe Lacrimosa e Dolorosa, que a cada hora que passa, vê cair mais filhos no inferno como uma chuva de granizo, e não há ninguém que escute os meus repetidos apelos nas minhas aparições pelo mundo todo para rezar mais, para se sacrificar mais, para doar mais a própria vida, para me ajudar a salvar almas. Tudo que eu vejo é egoísmo, amor exacerbado de si mesmo, da própria vontade corrompida. Tudo que eu vejo é avidez pelas coisas mundanas, pelos prazeres, e já não há mais almas, chamas incessantes de amor, que queiram juntamente comigo rezar, reparar, lutar para salvar almas e para consolar o coração do meu filho Jesus, despregando-o da cruz com a torquez do verdadeiro amor. Sou a Mãe Lacrimosa, que verte copiosas lágrimas hoje em dia, por ver tantos dos meus filhos, que vivem habitualmente como pagãos, tantos que caíram na apostasia, que já não creem mais, tantos que vão caindo dia após dia, sempre mais na tibieza, rezando cada vez menos e cada vez com menos amor. Sou a Mãe Lacrimosa, que a cada dia vê que mais e mais as trevas do mal, de Satanás e do pecado, envolvem todas as coisas, e já não há ninguém que queira ser uma chama luminosa de amor, de oração, de santidade, para dissipar tantas trevas que agora envolvem todas as coisas. Como são copiosas as minhas lágrimas, sim, minhas lágrimas são tão copiosas que não há recipiente no mundo que possa contê-las. Elas encheriam facilmente os rios, os lagos e mesmo os mares deste mundo. Ao longo dos séculos, quanto tenho chorado, quanto tenho sofrido por vocês, meus filhos, e vocês nem caso fazem disso. Pagam o meu grande amor, a minha grande bondade, a minha grande preocupação com vocês, com ingratidões, com pecados e com o egoísmo de vocês, recusando-se a dar o sim de vocês, que poderia transformá-los nos instrumentos, nos apóstolos, nas chamas ardentes de amor, com as quais eu poderia salvar tantos dos meus filhos, destruir tantos planos de Satanás e fazer o meu coração
triunfar em tantas regiões da terra e apressar assim o triunfo da misericórdia, do amor de Deus e o segundo Pentecostes do Espírito Santo. Como sofro, porque para todos os lados que eu olho, só encontro egoísmo, egoísmo e egoísmo, almas fechadas e endurecidas na própria vontade, que não querem abrir seus corações nem dá-los a mim. Por isso, vim aqui, para finalmente aqui procurar, encontrar e suscitar as almas chamas de amor que eu pedi em La Salette. Os apóstolos dos últimos tempos, que vencem o próprio egoísmo e ofertam generosamente suas vidas a mim, para junto comigo trabalharem pela salvação da humanidade, de tantos filhos meus, que sem isto se perderão fatalmente. Almas generosas, chamas de amor, rosas místicas perfeitas de amor, que com o perfume suave da sua santidade, do seu amor, da sua obediência a mim, vão verdadeiramente afugentar, banir o fedor pestilento do mal, do pecado, do predomínio de Satanás, da vida de tantos filhos meus. Me ajudarão a derrotar Satanás na vida deles e fazer triunfar a vontade de Deus. Deem-me o seu sim, para que finalmente o plano que comecei em La Salette se realize e enfim o triunfo do meu imaculado coração seja completo. Aqui, onde eu vou terminar aquilo que comecei em La Salette, com os meus pastorinhos Maximino e Melânia, os meus dois serafins de amor. Aqui, onde na pessoa, na vida e na obra, no trabalho e no amor do meu filhinho Marcos, o meu novo pastorinho de La Salette, o meu novo e último serafim de amor, o último dos profetas dos últimos tempos. Aqui, onde vou finalmente terminar o que comecei de acordo com o meu segredo, quero agir poderosamente através de vocês, meus filhos. Sim, e também na vida, na obra e no trabalho do meu filho Marcos, finalmente mostrar a todo mundo meu poder, meu amor, minha glória e esmagar a cabeça do meu inimigo definitivamente, como eu mostrei ao meu filhinho Marcos na minha medalha milagrosa da paz, revelada a ele aqui, e finalmente trazer para o mundo o segundo Pentecostes do Espírito Santo, que também mostrei a ele na minha medalha da paz, para que finalmente o mundo, liberto definitivamente da escravidão e do predomínio da serpente infernal, possa finalmente adorar, amar, louvar, bendizer e servir unicamente ao Senhor, como eu disse em La Salette, e juntamente comigo entoar o hino do amor e do louvor perfeitos à Santíssima Trindade por todos os séculos dos séculos. Rezem o meu rosário todos os dias, porque através dele sempre mais poderei transformar vocês nas chamas incessantes de amor que eu vim procurar em La Salette, não encontrei, então vim procurar aqui, para que finalmente meu plano se realize e todos os esforços e tentativas de Satanás sejam baldados e lançados por terra. Rezem o terço das minhas lágrimas, que é poderosíssimo para destruir todas as obras de Satanás. Rezem o meu rosário, porque quem rezar o meu rosário jamais perecerá, jamais se condenará. Nunca um devoto do meu rosário foi condenado, nunca um devoto do meu rosário se perdeu. Sim, o devoto do meu rosário jamais se condena. Por isso, rezem o meu rosário com boas intenções de me amar, de me obedecer, de imitar minhas virtudes, de me louvar e bendizer,
e também amar, bendizer e imitar meu filho. E assim, verdadeiramente, meu coração cumulará os corações de vocês de toda sorte de graças e bens do céu. Rezem o rosário, pedindo a graça de criar em vocês um coração pobre, que do mundo não quer nada, porque vocês querem as coisas deste mundo, querem os prazeres, querem as criaturas, querem o amor delas, não posso encher vocês com os bens do céu. Tirem dos seus corações todo o amor da terra, todo o amor das coisas mundanas. Renunciem à cobiça dos olhos e à concupiscência, para que então, verdadeiramente, eu possa encher os seus corações com as graças abundantes que o céu quer derramar em cada um, e que eu também quero derramar em cada um de vocês, para salvar vocês e as suas famílias. Quando vocês renunciarem a tudo, ganharão tudo. Quando vocês deixarem tudo que é mundano, receberão tudo, todos os bens do céu. Eu, a Senhora de La Salette e de Jacareí, venho aqui como a nova estrela do mar, para guiar todos os meus filhos seguramente ao porto da salvação. Quem for dócil e se deixar guiar completamente por mim, será salvo. Por fim, peço, sejam meus filhos o eco da montanha de La Salette, repetindo por todos os lugares a minha mensagem e o meu segredo. Para tanto, deem 45 filmes da minha aparição em La Salette, que o meu filho Marcos fez, para os meus filhos que não me conhecem. Sim, façam isso nesses próximos 2 meses, para que verdadeiramente mais filhos conheçam a minha aparição e o meu segredo, sintam a minha dor, minha preocupação com eles, e assim os meus filhos verdadeiramente me deem o sim que eu tanto quero e vim do céu lhes pedir. A vocês, os verdadeiros apóstolos da minha aparição em La Salette, que ajudam o meu filho Marcos a tornar minha mensagem e meu segredo conhecidos, e especialmente a você, meu amadíssimo filhinho Carlos Tadeu, que também tanto esforça-se para tornar minha aparição em La Salette conhecida e amada. Sim, a você abençoo e peço, mostre aos meus filhos, pelo menos, trechos do filme que o filho que te dei fez, da minha aparição em La Salette, para que os meus filhos conheçam a minha mensagem e convertam-se sem demora. E dê, meu filho, muitos desses filmes para muitos dos meus filhos, e também a minha imagem chorando, para que os meus filhos, vendo e sentindo a minha dor, finalmente possam dar-me o sim que eu tanto quero, e assim, através deles, eu possa fazer o coração do meu filho Jesus e o meu triunfar na terra. A você, meu filho amadíssimo, e também a todos os meus filhos que me amam, me obedecem, e ao meu filho Marcos, que obedientíssimo fez os maravilhosos filmes da minha aparição para tornar-me conhecida e amada, e a todos que o ajudaram neste trabalho, abençoo agora de La Salette. De Heraldes Bar e de Jacareí. Amados irmãos meus, eu, Bruno, servo do Senhor e da Mãe de Deus, estou feliz por vir a vocês hoje.
abençoo a todos vocês e digo: sou protetor de vocês, não temam. Nos sofrimentos, nas tribulações, estarei sempre com vocês e nunca, nunca os deixarei. Rezem o rosário todos os dias, pois através do rosário, eu também, com a Mãe de Deus, poderei ajudá-los muito a afastar as tentações e ciladas do inimigo de vocês e sempre mais cumular vocês com as grandes graças do céu. Sim, com a minha vida de oração, penitência, austeras, amei muito a Deus e a Mãe de Deus, ajuntei muitos méritos para o céu, e com esses méritos posso ajudá-los abundantemente. Por isso, tudo o que pedirem, tudo o que quiserem, peçam pelos meus méritos, e eu os oferecerei ao Senhor e à Mãe de Deus por vocês, e lhes alcançarei tudo, tudo o que quiserem e que for da vontade do Senhor. Como eu os amo! Se eu pudesse, voltaria à terra novamente para rezar, para fazer penitência, para jejuar, para usar os duros cilícios que usei, tudo por vocês novamente, meus irmãos. Sim, tenho dentro de meu peito uma chama ardentíssima de amor por todos vocês, que me devora, que me consome e que me move a amá-los cada vez mais e a querer salvá-los a todo custo. Por isso, intercedo sem cessar por vocês no céu e digo: venham a mim em toda tribulação, sofrimento, em todos os momentos de tentação e de aflição. Peçam as graças pelos meus méritos ao Sagrado Coração de Jesus e de Maria, e eu lhes obterei tudo quanto vocês necessitarem, e que seja para o bem e a salvação de vocês. Eu os amo muito, e a todos abençoo agora com amor, especialmente a você, meu amadíssimo Marcos, de quem cuido há muitos anos, e também você, meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu, de quem também cuido, por quem velo com especial solicitude há muito tempo. Sim, também fui destinado para ser um dos seus santos guardiões. Por isso, nas tribulações, nas dificuldades, nos sofrimentos, em qualquer necessidade, venha a mim, peça-me o que você necessitar, peça ao Senhor pelos meus méritos as graças que necessitas e tudo aquilo que for para a sua salvação, para o seu bem, será dado a você, te será dado. Eu te amo tanto, meu amado irmão, tanto que ofereci por você todos os jejuns da minha vida inteira. Sim, a minha Rainha Santíssima apareceu-me muitas vezes e me revelou no futuro a sua existência, a existência da sua alma, que seria unida a uma outra alma privilegiada dela para realizar uma grande missão. E por você ofereci os jejuns rigorosos que eu fazia, de várias quaresmas por dia, e de mesmo passar muitos e muitos anos apenas com um pouco de pão, de água ou com ervas amargas. E tudo isso, todo esse jejum rigoroso, os cilícios de ferro e de crina que eu usava na minha cintura, que inclusive fazia a sangrar, tudo isso ofereci por você, amadíssimo irmão. Por isso, não tenha medo, sempre estarei com você e nunca te deixarei, porque você é o fruto dos meus jejuns e dos meus sacrifícios. Eu te abençoo e abençoo generosamente a todos agora. Sou teu protetor também, amadíssimo irmão Gabriel Arantes. Peça-me sempre tudo o que necessitar e eu virei sem demora para te consolar e te ajudar. Eu te abençoo e abençoo a todos os meus irmãos aqui abundantemente agora.
Amados irmãos meus, eu, Sabina, serva do Senhor e da Mãe de Deus, alegro-me por vir a vocês hoje. Como eu os amo. Ofereci o meu martírio por todos vocês aqui, mas de um modo especial, pelo meu amadíssimo Marcos e pelo meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu. A Mãe de Deus, momentos antes do meu martírio, apareceu-me e numa profundíssima visão mostrou-me este santuário, cada um que viria rezar aqui a ela. Mostrou-me o meu amadíssimo Marcos, mostrou cada um que com ele daria sua vida ao serviço da Mãe de Deus aqui. E também mostrou-me o meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu e pediu-me que oferecesse o sacrifício da minha vida por todos, mas especialmente pelos dois, e de um modo especial, com especial solicitude, pelo meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu. Ofereci alegre, contente e jubilosa a minha vida ao Senhor como sacrifício e pedi que os méritos do meu martírio, da minha morte, do meu sangue derramado por amor ao Senhor e em defesa da fé, que esses méritos fossem aplicados generosamente sobre vocês aqui, sobre o meu amadíssimo Marcos e sobre o meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu. Sim, amo-os tanto e a todo momento ofereço meus méritos ao Senhor para alcançar graças para todos vocês. Peçam as graças ao Senhor pelos méritos do meu martírio e em meu nome, e vocês alcançarão. Recorram a mim em suas provações e eu intercederei por vocês e alcançarei todas as graças que vocês necessitam, ajudando-os com amor. Rezem o rosário todos os dias, porque com ele vocês verdadeiramente se transformarão em chamas ardentes de amor, que vão incendiar o mundo inteiro de amor pelo Senhor e pela Mãe de Deus. Vivam na santidade, vivam as virtudes cristãs com todo o esforço e amor de vocês, para que verdadeiramente vocês possam dar ao mundo inteiro um brilhante testemunho de virtudes, verdadeiramente praticando obras que provam que vocês verdadeiramente amam a Deus, amam a Mãe de Deus e vivem a fé verdadeira de vocês. Pratiquem as virtudes, especialmente a da justiça, dando a Deus a adoração que é devida a Ele, o amor, a obediência, a religião, o serviço, a adoração, e também dando ao próximo o que devem a ele, o amor, a caridade, o trabalho e o esforço de vocês para salvar o próximo com todo o amor. Assim, vivendo a virtude da justiça, verdadeiramente, vocês serão belos aos olhos do Senhor e da Mãe de Deus, e também irradiarão para o mundo inteiro a beleza desta maravilhosa virtude. Em todas as obras de vocês, façam tudo por amor a Deus e também pela salvação dos irmãos. Então, a virtude da justiça será sempre o sol, o farol que iluminará os passos de vocês para sempre. Eu sou a protetora do meu amadíssimo Marcos e também do meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu. Sou também sua protetora, amadíssimo irmão Kleber, e também amadíssima irmã Adriana Milani. Peça a mim todas as graças que você necessitar, e tudo aquilo que for da vontade do Senhor será dado, será concedido a vocês. Tudo o que vocês me pedirem, eu prometo que oferecerei meus méritos para alcançar para vocês. Rezem o Terço da Paz todos os dias, mesmo fora da Hora Santa da Paz, para que através dele a Mãe de Deus esmague sempre mais Satanás
e também derrame a paz sobre o Brasil e o mundo. Rezem o terço do triunfo, pelo triunfo da Mãe de Deus e do Senhor no Brasil. Com ele, vocês vencerão muitas batalhas contra Satanás e garantirão para vocês mesmos o futuro de alegria, prosperidade e paz. A todos, eu abençoo com amor agora, generosamente, e sobre todos derramo meu amor e minha paz.
Conforme já disse, aonde quer que uma dessas imagens, terços, cheguem, ali estarei viva, levando as grandes graças do Senhor a todos. Abençoo com amor agora novamente e deixo a minha paz. Foi ao jovem Marcos que ela apareceu, trazendo nos lábios mensagens do céu. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Muito bem. Diego, deixa que os outros coloquem isso aí no lugar. Já mostra para nós. Nossa Senhora saiu mais uma vez hoje. Então, pode mostrar para nós aí o vulto de Nossa Senhora, que mais uma vez hoje se refletiu nos meus olhos para todos os seus filhos verem na hora da aparição. Lá está ela, com o braço direito erguido, abençoando, tocando nos terços. Viva Nossa Senhora! Viva! Viva Nossa Mãe Santíssima! Viva! Viva Nossa Mãe, que mais uma vez hoje se refletiu nos meus olhos! Viva! Repita comigo, eu sou feliz por estar vendo esse sinal de Nossa Senhora! Eu sou feliz por estar nessa obra de salvação de Nossa Senhora! Eu sou feliz por ser um filho escolhido de Nossa Senhora. E eu queria ter um filho assim. Hoje, Nossa Senhora veio com dois santos que eu não conhecia, nem sabia que existiam. São Bruno e Santa Sabina, né? Aliás, nunca vi esse nome na minha vida. Bruno até que existe, né? Mas Sabina, nunca vi em toda a minha vida esse nome. Foi pela primeira vez que eu escutei. E São Bruno apareceu como um jovem muito bonito, de uns 19, 20 anos, olhos azuis, cabelos castanho luminosos. Santa Sabina apareceu como uma jovem de mais ou menos 17, 18 anos, cabelos castanhos também, compridos, né, como os de Nossa Senhora, olhos verdes, muito linda. E esse terço aqui, esse aqui é o de São Bruno, que São Bruno tocou especialmente para Gabriel Arantes, seu protegido. Este terço aqui, Santa Sabina tocou para Kleber, seu protegido também.
Aqui está. Parabéns, viu? Estou muito feliz por você. Parabéns. E este texto aqui, Santa Sabina tocou especialmente para sua querida irmã e sua protegida, Adriana Milani. Corre aqui bem. Para você, viu? Santa Sabina te deu com muito amor para ela te proteger. Vou rezar muito, meu Deus. Você merece, viu? Deus te abençoe. Tá vendo que maravilha? Pois é, graças sobre graça e bênção sobre bênção. E Nossa Senhora separou aí um monte de terços que ela tocou especialmente só para o meu paizão Carlos Tadeu, para ele dar nos próximos cenáculos que ele for fazer, para as pessoas que vão pela primeira vez, já vão ganhar um terço tocado pela própria mão da Mãe de Deus, né? Que maravilha. Ô Diego, tá ainda com a foto do sinal aí? Tá? Amostra de novo, tá tão bonito que esse vale a pena ver de novo, tá tão bonito, tão forte que vale a pena a gente ver mais um pouquinho. Põe aí para nós, para a gente ver. Ainda hoje vou pôr a foto desse sinal no meu blog, viu? Daí vocês já pegam lá e mandam ver na divulgação para o mundo inteiro, que o mundo tem que ver essa maravilha da nossa mãezinha do céu. Lá está ela com a sua mão direita levantada, nos abençoando. Viva Nossa Mãe Santíssima! Viva Nossa Rainha Imaculada!